Sabes aqueles é que vão fazer o arroz, não é? Vou fazer aqui, isto aqui é uma minha, que é quando for lá. E a bandeira? Olha o cozinheiro aqui. Estás comendo? Fazes muito bem. Olha aqui. Olha aqui o cozinheiro, tem mesmo cara de cozinheiro. E tu nunca já? Já viste o cozinheiro? Está a sair a ficar para fora. Ora, assim, a minha perna está lá dentro. Já sabe. Esta saída já está a para fora. É elétrica, mas não tive tempo que tenho que ir a pôr. Há sempre quando vier. É para as cascalas. Vamos lá trabalhar. Feita, que vê-se a cenoura. Na falta de cenoura daqui grande. São suas? Não, minha não são. Bem, tem a ver que nós viemos. Vai, não é a cenoura da Vitória. O que é cenoura? Olha, parece na América. E vais, muitos dos seus vídeos. A senhora é do Paial, não é? Sou do salão. Sabe que esta tem mal para o salão? Mas não tem mal para os seus vídeos. Lá vai, a máquina está para a aparecer. E a senhora está sempre no salão ou vai para casa de vez em quando? Eu moro mesmo no salão. Eu entendo muito a ver estes vídeos. Eu não sei que parei. Vem de São Jorge. Aqui. É vindo lá um. Ai. Ai, não eu. Ai. Depois eu vou tirar o som. Eu vou tirar o som. Vai pôr a música, não é? É. Essa mulher é da Criação Velha ou é de Santo Amaro? A mulher é de Santo Amaro. Já é da Criação Velha. Não é, já é da Criação Velha. É o papel americano. Portanto, gosto dos três lugares. Se não tinha vindo a casa da minha mãe, se pudesse ficar na América, mas a minha filha vão ser da América. Pronto. Se agora está mais fácil. Está sem trabalho, não é? Estou segurando a minha parte. Ah, mas é. Chama um, Fernando, para levar isto para dentro, com o rosto em pé. São Luís e Açúcar. São bocados muito pequeninos. Desta parte aqui não está avisado ainda, não está assado. O osso? Está duro. O osso está duro ainda. Já grelhaste alguma vez o osso? Está aqui.
Isso é batata de Santo Amaro, não é? Olha, Santo Amaro é a batata mais grata de comer. Não é que tem nenhuma batata tanto grata. Não são tão saborosas. Mas porque é o nome da família Batata. Ah, sempre com a mesma. Deixa me dar no meio, deixa me dar no meio. Viva! Espírito Santo! Viva! Isso era verdade, não é água? Estou de água! O bicho de mexe aqui no pico, no Faial, não presta para nada. Aqui é que é bonito, aqui é que é de comida. Olha, com sol, é uma coroa aqui. Vou brindar aqui outra imigrante.
Porquê que tem que ser desta água? A água da torneira não presta? Não, disto dá um gosto. Tem essa loba, essa loba. Ah, é mesmo isto, que as bilhas. Não é para dar este passo por cima. Olha, mas não quero largar a bilha. Faz-me largar a bilha? Não é para não levar o carro, quero algo dentro de lá. Ah, ok. Já gostou, que senhoras são? Talvez eu vou caminhar da vaca, 5 para 3. Não, não precisa. Olha aqui a máquina de lavar de antigamente. Ó. Uh-huh. Chegou a lavar a roupa nesta máquina? Eu. Não, aqui foi para lá com 5 anos, mas quando vim cá, quando vim a casa de visitas, que a lavar. O meu filho tinha 3 anos. Eu brinco dentro da pia, vai com a minha mãe. Sim, mas os seus pais lavaram muita roupa naquela máquina. Uh-huh. Muita. Minha avó. Eles têm o forno e a treta ali atrás. O senhor Zé nunca lavou naquelas máquinas? Minha avó? O senhor Zé nunca lavou roupa naquelas máquinas? Eu? É só visto a roupa. Já fecha a tampa. A porta. Modernas. A casa da minha mãe também tem uma externa. Gostava de ter ido o tango do meu avô. Ali a casa da minha mãe tem uma externa. E ainda este pequenino, com uma lição do whisky. Não, a minha não é do whisky. Agora a gente esquece de nós, lá a partir do pão. Olha a Sagrada Família aqui. A Sagrada Família aqui no Pico, na Criação Velha. E? Prazer estar aqui. Gosta de ir de férias, é? Oh, gosto muito, passar estas boas festas. A gente gosta de ver mais tempo. Mas o tempo não dá para mais, mas já aproveitar o tempo. É porque lá fora na América nunca consegue ver a mulher em casa, que ela vai trabalhar. Aqui é uma forma de estarem juntos. É verdade, é a última maneira. Exatamente. É verdade, bonito. É, pá, gostei de ver o vosso tango, vocês têm um tipo grande. Está cheio de água, não precisa habilitar. Está fotógrafo da razão para ver. Calma, calma. O jovem ali a trabalhar, ó. Enxugar louça. Isto é os nossos meninos. Era aqui. Foi uma surpresa. E vieram de avião, não? Vieram de avião? Vieram a pé. Isto é, ele foi mudado. Ela é a Antonieta. Vamos buscar a Antonieta. Isto é uma bolha de louça. Estava frio até mesmo. O seguro aqui é que não ganho de pó, se não passa-me com os colegas por cima. Está seguro? Não. Sabe quantos bocados dá? Dá para ficarmos de comer. Sim, mas não está a contar quantos bocados tem que dar? Ah? Não está a contar quantos bocados? Não estou a contar. E depois uma pessoa, para contar, eles depois vão ser ganhos de bonas, então assim.
Vão ter à vontade. Ele ainda está pensando, ele ainda está falando naquela que foi o seu grande amor. Ele ainda está chorando e lá de vez em quando podes vê-lo a falar com Deus Senhor, pedindo só um segundo, e diz que dá tudo no mundo só para ouvir falar mais uma vez. Simplesmente um carinho, ou somente um beijinho, ao pedir perdão por algo que ele fez. Só no céu, só no céu é que vai sentir o alívio desta dor. Só no céu, só no céu poderão viver de novo seu amor. Só no céu. Ele senta-se sozinho, já cuidado, pobrezinho, nem se lembre às vezes, não sabe onde está. Vai visitar o passado, lá está ela ao seu lado, revivendo os tempos bons que a vida dá. Esse amor que nos liga, esse amor há quem diga que não existe e nem pode ser. Esse amor, na verdade, vai até a eternidade e não acaba na hora de morrer. Só no céu, só no céu é que vai sentir o alívio. Eu, então não ajudas, que é isso, braços cruzados. Faz alguma coisa. Isso aí é o cantinho dos jovens. Queres ir para a minha casa lavar louça? Poderão viver de novo
no céu. Deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.